tarde, essa noite vai se arrepiar. Que sangraram pelos nossos pés, que aqui sangraram nossos ancestrais. Num tempo, página infeliz da nossa história, passagem desbordada na memória das nossas novas gerações. Dormia nossa pátria, mãe tão distraída, sem perceber que era subtraída em tenebrosas transações. Seus filhos erravam cegos pelo continente, levavam pedras feito penitentes, erguendo estranhas catedrais. Que se chama.
o estandarte do sanatório geral vai passar. Músicos, Zé Márcio, Leo, Wilma, Elaine, a Roberta que saiu, todos os músicos aqui na produção, o carinho. Realmente estou muito feliz, achei pouco. Eu queria mais, foi tão lindo que eu queria mais. A gente também, né? Queria. Mas, de todo jeito, fica para a próxima e sabendo que a gente começa pontualmente, não é? Obrigada pela presença de todos e que esse bater do coração, quando se fala de Teutônio, que alguém lembra que alguma história que viveu, alguma coisa que leu, que participou da história, vamos junto, vamos continuar, porque ele acendeu a luz, acendeu a vela. Vamos seguir essa trilha que eu acho que a gente vai no caminho certo. Obrigada de coração. Beijo para vocês.